Programa Faniquito, estamos aqui no colégio, aqui como é que chama aqui mesmo, Marcelinho? Camilo Faustino de Mello, Escola Estadual Camilo Faustino de Mello. Tá aqui do meu lado, querido Marcelo, né, que está à frente aqui a ANVOA, Associação dos Moradores da Vila Oliveira e Adjacências. Explica um pouquinho pra gente o que tá rolando aqui, por que tá rolando, o que é essa associação, o que vocês estão fazendo, porque eu não tenho participado de tudo que vocês têm feito, mas eu tenho visto que vocês têm feito muita coisa, eu tenho acompanhado, né? Fala um pouquinho. Bom, Patrícia, em primeiro lugar eu quero te agradecer a sua presença aqui no nosso evento da nossa Associação dos Moradores da Vila Oliveira e Adjacências. É o primeiro evento social que, com a nossa diretora Jane, ela nos proporcionou a realização dessa galinhada. A gente teve a possibilidade de fazer aquisição de dinheiro mediante patrocínio e mediante a venda de convite. Ah, por que a gente precisa de dinheiro para uma associação? Uma associação precisa ser mantida. Ela tem as suas taxas administrativas e para isso precisa de recurso financeiro para a gente levar adiante a vida útil da associação. Além disso, a gente já faz alguns investimentos em segurança no bairro que demandam de dinheiro para manter isso. Marcelinho, me fala uma coisa aqui. O que vocês estão fazendo efetivamente, ou o que já aconteceu, o que vocês já fizeram? Eu sei que vocês tiveram uma influência muito grande, interferiram, né, naquela mudança ali da Laurinda Cardoso de Melo Freire, que eles estavam querendo mudar, vocês estiveram lá na Câmara Municipal, que eu também achei um absurdo, para que mudar aquilo? Tá tudo, não tem nada assim ainda na Vila Oliveira em matéria de trânsito, que, não sei, pelo menos eu sinto isso, né? Conta efetivamente o que a associação tem feito, e já aproveita, chama a galera, quem não está participando, fala dos membros, se tem muita gente que participa, como é que faz participar, conta tudo. Bom, vamos lá. A associação foi constituída em fevereiro desse ano. A gente teve uma reunião num colégio aqui na Vila Oliveira e aí a minha diretoria foi eleita através de votação direta. A partir disso, a gente teve a constituição da entidade com a criação de CNPJ e, posteriormente, a abertura de uma conta corrente. Então, a gente está efetivamente é uma entidade instituída no município de Mogi das Cruzes. A associação ela nasceu em virtude de alguns problemas que a gente tem no bairro, principalmente com relação ao zoneamento e com relação à segurança. No transcorrer do nosso trabalho, apareceu essa necessidade de a gente agir a favor dos comerciantes e dos moradores do bairro, impedindo que a prefeitura fizesse a mudança de trânsito na Capitão Joaquim Melo, na Capitão Manuel Rude e na Rua do Colégio São Marquinhos, que é a Laurinda, né? Por quê? Porque ali havia 3 pontos de alagamento, e ela, consequentemente, não iria suportar o trânsito. Além do problema de você tirar 50% dos veículos dos comerciantes da Capitão Manuel Rude, que ali investiram o seu capital financeiro, o seu capital social em empresas para manter ali muita gente empregada. Já basta o que fizeram lá pros lados do Mercadão, né? Que dá dó lá os comerciantes, né? Comerciante lá que está lá mais de 60, 70 anos e olha como é que está a situação deles lá agora, né? É, inclusive. E eu acho que tudo com interesses políticos aí, né? Tudo alguém que pede, aí sempre tem um lado político, assim, de interesses, né? Implícitos, ferrado, né?
É, parece ser bastante evidente. Mesmo porque a gente tem acompanhado isso, a gente se viu lá no Sindicato do Comércio, quando através do meu pedido, junto à Câmara Municipal, se criou um movimento na Câmara Municipal para atender a demanda do centro da cidade, né? Então a gente trabalha aqui também na Associação da Vila Oliveira com essa perspectiva, em auxiliar os moradores, em levar demanda com a possibilidade de ser solucionada pelo Poder Executivo ou Judiciário ou então até Legislativo do município de Mogi das Cruzes. Eu particularmente, a minha preocupação maior em relação à Vila Oliveira, bom, a Vila Oliveira, meu Deus do céu, se for falar no asfalto da Vila Oliveira, os buracos, os terrenos tudo cheio de mato, calçada assim de dar... Ai, isso que é um bairro elitizado, imagina os bairrão aí, coitado do povo, né? Agora, a minha preocupação maior é essa coisa de ficar indo muita coisa de comércio, escolas, indo tudo lá pro centrinho ali, pro miolo da Vila Oliveira, onde só tem casas residenciais, entendeu? Essa, eu pessoalmente, é a minha maior preocupação. E prédios, entendeu? Eu acho que vocês têm que ficar muito ligado nisso, nessa parte de estar querendo transformar o miolo da Vila Oliveira em comércio, que aí está na cara, não precisa dizer que tem... Que tem mãozinha de político, né, para poder autorizar, certo? E é isso que eu não me conformo. Não, eu acho que os moradores não podem deixar que isso aconteça. Não, olha, o que eu posso dizer para você é o seguinte, que a gente não pode ser conivente. Mesmo porque isso daí é o que a gente vê. E o que a gente não vê? E o tráfico de drogas que a gente não vê? E as áreas de prostituição que existem dentro da Vila Oliveira, que às vezes não está a olho nu? Comércio ilegal, prestador de serviço ilegal. Então tudo isso acontece porque, de alguma maneira, o poder público acaba sendo conivente. E aí é o papel da associação a alertar o poder executivo, o poder legislativo e o poder judiciário para atender a demanda dos nossos moradores da Vila Oliveira. Olha, é muito bom deixar claro aqui, a gente fala Vila Oliveira, mas é adjacências. Isso quer dizer Socorro, Parque Monte Líbano, Vila Natal também? Também, porque é um bairro do lado da Vila Oliveira, então é adjacência. Então, Vila Nova União Vila também. Vila Nova União também. Olha. A Associação de Moradores da Vila Nova União já tem a possibilidade de trabalhar em parceria com a gente no Vizinhança Solidária, que é um projeto de segurança instituído pela associação com parceria da Polícia Militar. Aliás, eu quero reforçar aqui e fazer um agradecimento para a Polícia Militar de Mogi das Cruzes. Esteve presente aqui hoje, inclusive? Esteve, inclusive, presente aqui e está atuando no bairro a pedido da associação. Eles têm instituído vários programas de combate ao crime aqui no nosso bairro, em virtude desse pedido e desse trabalho da Associação dos Moradores da Vila Oliveira. Você sabe quantas viaturas que hoje fica andando pela... contando tudo, né? Pelo bairro inteiro? A gente tem pelo menos duas viaturas, mas com certeza, visivelmente, a gente consegue relatar a presença de uma viatura permanentemente aqui trabalhando na Vila Oliveira, fazendo um trabalho de combate ao crime. É porque é demais, né? O que estão entrando de ladrão. Tem uma conhecida que em um mês entrou duas vezes ladrão na casa dela, levou tudo. Não tinha mais nada para levar. Nada, absolutamente nada. Em um mês. Então, esse é um trabalho que a associação está fazendo também, que está convencendo os moradores em aplicar recurso também em segurança patrimonial. A segurança, não, hoje em dia, não pode só ter a demanda do poder público. Precisa da assessoria patrimonial de uma empresa que cuide disso também. É uma ferramenta que é importante. O indivíduo que tem lá a sua casa, que mora na Vila Oliveira ou em qualquer bairro de Mogi, poder usar para ter condição de auxiliar no combate ao crime.
Marcelo, só me explica o seguinte, por exemplo, você sabe, tem noção de quantas residências nós temos nos bairros, nesses bairros, tipo Vila Oliveira, Socorro, Parque Monte Líbano, quantas residências? A gente deve ter em torno de 8 mil residências. 8 mil? 8 mil residências. A gente tem uma população estimada próxima de 20 mil habitantes. Nessa região que a associação atende. E essa associação, como é que faz? As pessoas podem se associar? Como é que você já tem hoje uma quantidade de pessoas associadas? O que precisa para se associar? A gente tem perto hoje no grupo de segurança de 300 moradores ativos dentro do programa da Associação de Moradores. A gente tem perto de 80 afiliados já, associados. Tá? Tem uma diferença entre um número e outro, porque o que a gente faz? A pessoa recorre ao uso do grupo de segurança, fica sabendo da associação e automaticamente se associa. Então esse é um trabalho de formiguinha que a gente tem que fazer diariamente, e aí eu conto com o apoio de toda a minha diretoria, que é um trabalho incansável de trazer esse novo associado. Mas para se associar, paga-se uma taxa por mês, é isso? Uma taxa de R$30, a gente faz isso via depósito em banco, transferência bancária ou então boleto. A gente ainda tem os canais através do Instagram, do Facebook e da página que a gente mantém viva na internet. E é sempre bom a gente deixar, então, vamos repetir aqui, esse dinheiro, né? Que vocês arrecadam, que vocês recebem, é revertido para... A gente tem para manter a entidade abastecida de dinheiro, porque ela tem as taxas administrativas de manutenção. A gente vislumbra também em breve ter uma sede, e a gente acaba usando parte do recurso também para manter o programa de segurança do Vizinhança Solidária. Porque o que demanda isso? A gente precisa comprar as placas, mandar fabricar as placas para fixar nas residências, para a gente manter o Vizinhança Solidária ativo. E as vantagens quais seriam? É um programa social que a gente tem de proteção para quem mora na Vila Oliveira. Mas assim, explica melhor, por exemplo, se eu me associo, pago R$30 por mês, que benefício eu vou ter? Você vai ter o apoio da instituição com relação aos problemas que você tem na sua rua e no seu bairro. E as decisões são coletivas, consequentemente os resultados são coletivos. Entendeu? A gente não tem resultado, até o presente momento não tem resultado individual. A gente não acolhe uma proposta que vai atender simplesmente uma pessoa, dada a quantidade de problema que a gente tem. Tudo, desde calçada, enchente, asfalto, tudo, segurança. Terreno baldio, lixo, tudo isso a gente acaba assumindo a responsabilidade de fazer uma comunicação para o poder público, para levar adiante e aguardando um resultado que seja eficiente. Tá, e tem algum telefone de contato, alguma coisa que a pessoa quisesse associar à Amvoa? A gente usa o telefone celular dos diretores, mas o maior pode ser através do meu, 997836391, que é o meu telefone celular, ou então pelo www.amvoa.com.br. Tá? Ou então pelo Facebook, Amvoa, ou então pelo próprio Instagram também, tá? Associação da Vila Oliveira, tá bom? Tá tudo aqui, marcadinho. Tá tudo aí marcado, tá bom? E hoje esse evento gostoso, que galinhada gostosa. Vamos ao agradecimento, né? Tudo isso que vocês fazem aqui também vai lá para a associação, né? Vai lá para a associação, vai para o caixa da associação. Tem uma tesouraria, tem uma prestação de contas. Inclusive, agora, dado o trabalho da Polícia Militar no bairro, a gente acaba tendo alguns problemas com relação à retirada das pessoas dos terrenos. Então, eu acho que futuramente a associação vai ter que interferir em isso, em auxiliar essas pessoas a saírem do bairro. E isso também vai acabar custando dinheiro, né? E
E vamos ao agradecimento, que é sempre, o que seria de nós, né, se a gente não tem ajuda, né? A possibilidade de agradecer. Eu vi ali o supermercado Alabarce. O supermercado Alabarce, um grande parceiro da gente, sempre nos ajuda quando solicitado. Tem o pessoal da Kimen Seguros também, que está localizada no bairro. Tem o Fábio da Padoca da Beth, que cede o espaço lá para a gente usar o local lá para reunião. Eu vi aí também da Lotus. É, da Lotus, residencial sênior. Eu vi aí a doutora Tânia, essa fofa, minha amiga linda que eu amo. Gostosa. A Tânia também é um agradecimento especial. E eu gostaria de reforçar um agradecimento para a minha diretoria. Em especial a diretora social Jane, ao Márcio Gavazzi, que é o meu segundo tesoureiro, ao Mário Júlio, que é o meu primeiro secretário, que eles ativamente participaram da organização do evento. São todas aquelas pessoas que estão envolvidas e todas elas são responsáveis pelo sucesso do evento. E em particular essas três pessoas que eu bom? Muito bem, vou à Associação dos Moradores da Vila Oliveira e Adjacências. Um grande barato. E tem jeito, por exemplo, porque ninguém merece ficar pagando R$30 por mês, né? É tipo de deixar assim em débito automático? Não, ainda não existe essa possibilidade. Mas precisa, né? Precisa, mas é que a gente vai se aprimorando de acordo com a quantidade de demanda que a gente tem. A gente é realmente é muito novo, apesar de todas essas histórias que eu estou contando para você. A gente ainda é muito novo, tenho 9, 10 meses, mas a gente vai chegar lá, tá bom? Muito bem, vocês estão de parabéns, parabéns a todos aí envolvidos hoje nesse evento gostoso, calor, uma delícia, né? Todos que ajudaram, contribuíram direto e indiretamente, parabéns a todos, né, os diretores, os voluntários, enfim. E quem quiser, repete o número do telefone. É 997836391, meu telefone particular, que você vai ter acesso para saber as novidades aí da associação. Legal, vamos deixar o nosso bairro, né, mais bonito ainda, mais protegido, mais seguro, mais florido, com as ruas lindas, com as calçadas decentes, porque olha, só por Deus esses tapa-buraco aí, né? Tapa-buraco, deu uma chuvinha, o buracão volta tudo de novo. Ô, servicinho de porco, Prefeitura de Mogi das Cruzes, mas fazer o quê, né? Marcelinho, beijo pra você, beijo pro teu filhão, que eu tô com saudade dele, pra obrigado, tua esposa. Obrigado. Beijo a todos aí, os associados, as pessoas que ajudam, tá? E quer falar mais alguma coisa? Não, eu quero terminar, agradecer você estar aqui, a sua presença, a sua cobertura. Você que é uma pessoa que gosta e faz muito bem o seu trabalho. E você hoje é uma referência pra gente, em virtude ao trabalho que você fez com relação ao aumento de imposto, né? Que foi bastante eficiente. Então, eu, em nome da associação, eu agradeço o seu serviço que você faz. Muito obrigado. Eu que agradeço. Não começa a me elogiar, eu fico com vergonha. Não pode, não. Obrigado. Fica com Jesus. Obrigado. Aê! Vem pra cá, pra voar!